venho pedir às almas, que nesse dia que amanhece, eu te peço a paz, a alegria, que sempre estejam abertos, sem atrapalho, e que me possam atrair tudo de bom, e que só eu encontre a verdadeira energia do bem e do amor, que me afaste a angústia, raiva, o ódio, o rancor, nesse momento caia por terra, e seja agora mesmo. E se estiver alguém planejando algum mal contra mim, que estas forças sejam totalmente anuladas. Eu me conecto à energia suprema, aos seres das mais alta luz, os espíritos superiores. Vós me vê e sabe que eu, sozinho, eu não sou nada. Diga o nome do seu inimigo. Tem-me perseguido, me humilhado, me criticado sempre. Vem a me atrapalhar e trazer dificuldades na minha vida. Com os seus poderes, eu tenho certeza, isso vai mudar e nunca mais vai se repetir. E sei que nosso Deus está de olho, e sei que suas mãos é pesada. Com todos esses poderes, a minha paz voltará, e meus caminhos são de flores, em nome de todos os anjos e arcanjos e santos. Eu te peço, atenda a minha súplica. Diga o nome do seu inimigo. Que, a partir de agora, desapareça e suma de uma vez da minha frente, para bem longe de mim, e nunca deixe rastro, porque seu paradeiro eu nunca quero saber. Em nome de tudo que é mais sagrado, seja banido para longe, eu determino. Diga o nome do seu inimigo. Se afaste completamente do meu caminho de vez e nunca mais me encontre. Assim eu desejo, nas forças desse poder e dessa oração, desapareça em nome de Deus e dos anjos. Diga o nome do seu inimigo. Suma e desapareça para sempre da minha vista. Assim eu quero e te peço e ordeno que assim seja. Amém. Para todo o sempre. Amém.